Neste 19 de abril, congratulo os militares do Exército Brasileiro, homens e mulheres, que contribuem diuturnamente para a garantia da soberania nacional, salvaguardando os interesses do país e cooperando com o desenvolvimento nacional e com o bem-estar dos brasileiros. Da sua origem, na Batalha dos Guararapes, aos dias atuais, são 374 anos de história, de valores e de tradições do invicto Exército de Caxias na defesa da paz. Aos soldados de ontem e de hoje, a saudação e o reconhecimento do Ministério da Defesa. Viva a Força Terrestre! Braço forte, mão amiga!